Idosa é roubada em bairro Nobre de Vitória. Ela tinha tava toda ali, voltando do supermercado com a sacolinha dela. Na porta de casa, um ataque inesperado. Balança. O suspeito caminha pela calçada de forma premeditada. Não olha para os lados, pois já sabe muito bem o que quer. Ele dá meia volta em uma árvore e encontra a vítima. Com a mão na cintura, rende a idosa que chega em casa com sacolas de supermercado nas mãos. A mulher se assusta, vai para a portaria e ali tem a bolsa roubada. O suspeito foge e ela tenta correr atrás dele. Neste outro ângulo, as cenas são ainda mais impressionantes. Veja que o criminoso arranca com violência a bolsa do corpo da vítima. Ela tenta segurar o acessório, que é puxado pelo ladrão. O assalto aconteceu na tarde da última quarta-feira, nesta rua de Barro Vermelho, em Vitória. Testemunhas confirmaram que a idosa mora nesta região e que estava chegando em casa quando foi assaltada. A polícia também disse que o suspeito levou a bolsa da vítima com todos os pertences. Depois do crime, como a gente viu nas imagens, a idosa saiu correndo por este trecho. Foi até aquele ponto ali da rua, mas desistiu e viu o suspeito fugir, levando a bolsa dela. Nós tentamos conversar com a vítima, mas o porteiro do prédio disse que a idosa não estava em casa. Não há informações sobre a prisão do suspeito.